guess I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. Tudo bem? Começando aqui um vídeo pro canal. Tô aqui toda descabelada, mas faz parte, gente. Correria de obra ou barulho de obra. Estamos aqui em pleno domingo e a obra tá evoluindo bastante. Eu tô super feliz, gente. Sábado e hoje, né? Ontem e hoje, sábado e domingo, o Edivan, né, teve a ajuda de um pedreiro. Então rendeu bastante. Ontem ele ficou até a noitão, gente. Vou colocar o vídeo aqui pra vocês, trabalhando até 3 da manhã. Porque ele fez massa e a massa não acabava nunca. E não tem como jogar massa de cimento fora, porque é muito caro, né, gente? Então aí ele fez uma parede aqui que faltava aqui dentro. Fez ali um onde vai ser o balcão do armário. Ele começou a fazer pra usar essa massa. E tá esse barulho aqui, gente. É isso mesmo. Então vai deixando o like, se inscrevendo no canal e bora pro vídeo de obras. A Julie tá aqui, né, Julie? Tá com calor, meu amor? Nós já almoçamos, tô lhe passando um café. E essa parede aqui, ó, ele fez ontem à noite, porque sobrou bastante cimento do que eles estavam fazendo lá fora. Então, ele fez essa parede. Essa parede, gente, é aquela que vem da cozinha, ó, que fica de frente à sala, ó. Tá vendo aqui, ó? Ficou perfeita, né, gente? Ele fez ontem à noite. Quer dizer, eu fui dormir com a parede no tijolo e acordei com a parede toda embolsada, rebocada, como falamos aqui, né? Então ele fez, gente, o resto aqui da cozinha toda, ó. Olha que legal. Olha aqui. A cozinha também tá toda, ó, toda rebocada. Aí ele começou a fazer essa parte aqui de baixo, gente, ó. Essa parte aqui que vai ser onde fica aquela parte. One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times do I want you? Cause we could be so completed. Baby, I'll let it want anyone. Fiz um pão aqui, ó, pão de forma. Olha só que ele cresceu. Ele cresceu que derramou. Aí eu tirei e coloquei aqui, ó, nessa forminha.
E aí já tá crescendo mais. Aí eu coloquei o forno pra pré-aquecer pra gente assar. Esse aqui, gente, é porque tava derramando. Eu peguei, coloquei aqui. Já já tem pãozinho aqui caseiro pra gente lanchar. Gente, eu não filmei fazendo, porque assim, eu corro lá fora na obra, corro ali no quarto que eu tô dobrando roupa, corro aqui na cozinha pra lavar louça. Eu tô naquela correria. Mas a cozinha tá ficando pronta, não vai faltar oportunidade de mostrar várias receitas. Essa receita desse pão é muito simples. Você vai colocar 500 ml de água, morna, né? 400, porque senão, se a sua forma for pequena, tem que ser uma forma grande. 400 ml de água morna, um ovo, 2 colheres de açúcar, um pouquinho de sal, 1 colher de óleo, vai bater no liquidificador e vai pôr a farinha. E vai o fermento químico, né, 10 gramas, e vai assar. Deixar ele crescer, né, e assar no forno pré-aquecido. Aí eu tô esperando o forno pré-aquecer para poder assar. E o Edvan tá aqui fazendo onde vai ser a estrutura que vem o armário em cima, sabe? Ó, essa bancada aqui, onde vai vir como é que chama, mozinho? Ah, isso aí é a estrutura aqui para receber o armário, né? A base do armário. A base do armário. Aqui, gente, é a base do armário. Aí depois vem aquele espelho, né? Ou com o próprio porcelanato, ou com a pedra. Aí vem o armário. Porcelanato, né? Aí vem o armário. E a pedra em cima, né, meu bem? É. E aí aqui vai ser minha pia, né? E ali onde ele tá com a mão é o fogão. Pra lá é a torre de forno micro-ondas. O filtro a gente vai colocar aqui, filtro de beber água, nesse cantinho aqui. Essa tomada é pra geladeira, que a geladeira vai ficar aqui porque ela é muito grande. Então nós optamos em colocar ela aqui nessa parede. E desse de lado de cá, vamos ter uma mesa maravilhosa aqui. E aqui, ó, tudo já, ó, rebocado, gente, ó. E aqui também tem nosso amigo aqui, ó, fazendo aqui o... finalizando a garagem. O Ribamar, né, Ribamar? É nóis! É nóis! Ribamar é pedreiro profissional, gente. Olha aí o trabalho dele, como é bom. Pedreiro da Eva. É. Lá, diretamente do Maranhão. Um abraço, Maranhão. Ó, finalizou. Ó, mostrar aqui pra vocês, daqui de fora, ó. Tem uma visão melhor. Então, a garagem, né? Vai finalizar hoje o reboco da garagem. E da cozinha já finalizou. Aí agora o Edvan tem que calcular o ferro daqui da garagem e a telha, que são telhas diferentes, né? Já falei pra vocês. Agora é mesmo esperar o material chegar. Os vidros, janelas, portas, pedras, calha, rufo, só esperar chegar mesmo, gente. Enquanto isso, vai mexendo no que tem pra mexer. Então, falta rebocar aqui a frente, lá dentro também tem um quarto de visita, né? A sala que eu faço de cozinha. Tá saindo aí, Chara? E o Lavida aqui, ó. Oi, Lavida. Tá cansado, hein, meu filho? Hoje vai descansar. Aqui atrás continua, né? Daquele jeito que eu mostrei pra vocês. Ó. Aqui essa parte aqui, ó. Vai ser assim, aberto o telhado, né? E esse lado de cá, que sai da porta da cozinha, vai ser a nossa área de serviço. Vai ser uma área de serviço fechada. Nesse pedaço aqui vai ter o telhado. Ficou ótimo, gente. Tô amando aqui o resultado, olha. Já é outra visão, né? Tá lindo aqui. Lindo, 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 né, amor? Ficou bonito. Já tá bonito assim, hein? Imagina quando começar a colocar a janela, a porta, o armário, a pedra. Muito bom. Excelente. Vou ali agora assar um pãozinho pra eles lanchar. Ah, e fez essa parede aqui, ó, de trás da porta também. Ó, o trovão. Eita, vai chover, bem. E fez essa parede aqui que eu já mostrei pra vocês, que é o que entra aqui pros quartos, ó. Ó. Aí falta rebocar aqui onde eu faço de cozinha. Aqui dentro falta rebocar aqui, onde vai ser a sala. Essa parede aqui do corredor. E este quarto de visita.
e meu banheiro, né, lá do meu quarto. É o que falta aqui. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Gente, estamos aqui, ó. Já é 20 para 8 da noite. E o Edvan ainda tá ali, coitado, porque a parede não tava puxando a massa direita e demorou bastante. Ele tá desde 7 da manhã. E agora ele tá mó chuva, mó vento. Eu tava ajudando ele ali. Ele tá finalizando uma massa ali para não jogar fora. Ó a ventania. E o bichinho tá aqui botando coisa na a maior ventania aí para não jogar a massa fora. Aí ele fez essa coluna aqui. Ela é massa de reboco. É mais grossa, né? Ela é mais fina. Ah, é mais fina. Aí para não jogar fora, ele tá aproveitando aqui. Eu ajudei ele a amarrar a tábua aqui e a outra ali do outro lado. Como ela é mais fina, aí ela não entra. Aí tem que fazer esse kit aqui pra ficar bom. Aí agora ele terminou, vai só lavar as ferramentas. Ai, gente, que frio. E colocar. Ai, tá dando raio. Desligar lá os. Tô todo descabelado. Tava ajudando ele a amarrar a tábua aqui e a tábua ali da outra coluna. Aí agora ele vai só lavar. Né? Agora ele só vai lavar as coisas e vai tomar um banho, jantar e dormir. Tira essa cadeira dali. Vou tirar aqui. Pra ele passar. Ele tá desde cedo, gente. Desde cedo mesmo. Ele passou o final de semana inteira assim. Gente, que frio que tá fazendo. Aí o Nico já tomou banho. Eu tava aqui guardando umas roupas, dobrando, arrumando ali os quartos. Ele vai lavando roupa. Eu já vou tentando guardar dentro das malas, dentro da caixa, né? E o Edvan tá ali, finalizando com as ferramentas. Aí eu vou esquentar a nossa janta pra gente tomar banho e dormir, porque tá todo mundo exausto aqui. Ó, vocês estão vendo aqui a situação do meu cabelo? Meu Deus, eu peguei tanto vento, ele tá aqui um chapéu na cabeça e fui. Aí eu já tinha tomado banho, mas corri lá pra ajudar ele, que eu vou tomar outro banho de novo. E aí vou esquentar a jantinha aqui pra nós e depois a gente volta aqui, tá? Porque amanhã já é segunda e o Edmar vai trabalhar amanhã e a gente tem que jantar e dormir, porque tá todo mundo cansado. Pra ele descansar um pouquinho. Amanhã eu volto aqui com vocês pra mostrar, tá bom? Todo o trabalho que foi feito. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes.
Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Segunda-feira por aqui, tô aqui lavando a casa como vocês estão vendo. Hoje eu já trabalhei, já fiz almoço, já lavei louça, agora eu tô lavando a casa. Nem ia lavar hoje, mas tá tanta areia, tanto cimento da obra, que eu falei, gente, vou logo lavar essa casa, porque amanhã amanhece tudo limpinho e organizado. Até porque eu preciso voltar à minha rotina de exercício, de caminhadas. Vamos ver se eu consigo fazer amanhã cedo, né? E também eu quero dormir com a casa limpinha, lavadinha hoje. Eu fiz uma misturinha na água com a Kiboa e o detergente, né? Pra poder ajudar aqui, dar um cheirinho, também tirar, né, sujeirinha, bactérias. E é isso, vocês viram como é que tá bom ali a obra, né? Bem animado. Hoje já fiz orçamento também de outras coisas que precisa. Daqui a pouco eu tenho que sentar. Eu tenho que escolher tanta coisa ainda pra, né, fazer o pedido pra chegar, que eu, tem hora que eu falo, ai meu Deus... É muita coisa pra fazer, mas graças a Deus por isso, tô muito feliz. Tô aqui no quartinho do Nicolas lavando, como vocês estão vendo, mas tá cheio de terra, ó. Ah, tá aqui água em tudo. Vocês são assim? Vocês jogam água em tudo? Ai, gente, eu jogo. Vou jogar água em tudo pra poder conseguir lavar de fato, né? Aí eu rapo aqui, gente, a gente dorme com a casa limpinha. Por mais que ainda tá no contrapiso, fica ótimo. Gente, terminei de lavar a casa, tá tudo limpinho. Ai, tô arrumando aqui que eu tô com top. Ai, gente, é assim mesmo, né? Dia de faxina a gente põe a roupinha mais velha que tem no guarda-roupa. Aí tá tudo limpinho aqui o chão, já fiz café, tomei café. Tava carregando a máquina. Aqui, ó. E aí deixa eu mostrar aqui pra vocês o chão. Ó, tudo lavadinho. Lavei aqui também, ó. Aí tá assim, né? Por enquanto. Lavei o banheiro também, tudo limpinho por aqui. Aqui, ó, tudo lavado. Aqui o quarto do Nicolas. Coloquei as plantinhas aqui, por enquanto, né? Tudo é por enquanto, gente. Porque sabe como é que é, né? Tudo aqui. Ó, a cama que ele arrumou. Nem puxou o lençol direito. Ele mesmo que arrumou. Ó, gente, tá com um cheirinho aqui de que boa. Tá tão bom. Ó, ainda tá secando aqui, né? Porque demora. Mas tá tudo lavado aqui, gente, o chão. Eu gosto de lavar assim, né? Porque aí fica melhor, né? Pra gente dormir à noite, dar uma aliviada no cimento, né? Colocar aqui um cafezinho. No cimento, na poeira, pelo menos na semana. Porque final de semana o Edvan tá sempre mexendo. Aí agora, o que que eu vou fazer? Vou tomar um banho. Já já o Edvan chega. E eu tenho que... preparar nossa janta, vou descansar um pouquinho. Gente, mas tá ventando, mas tá calor. Ó, cafezinho. Ó, fiz agorinha. Bom demais.
Aí depois eu volto aqui com vocês. Foi mesmo pra mostrar aqui pra vocês que eu lavei, né? Organizei. Máquina tá ali batendo roupa. Tem roupa de trabalho do Edivan no tanquinho. E é assim, né, gente? Agora facilitou mais porque tem a máquina. Coloco lá, ela vai batendo, né? E a do tanquinho, eu lavo tudinho ali no tanquinho, enxago e ponho pra centrifugar na máquina. Gente, então ficou assim maravilhoso. E, gente, eu tô assim muito admirada aqui com essa obra, com essa cozinha. Vocês estão? Né? Nós fizemos parede aqui que não tinha parede feita, né? Terminou de rebocar toda a cozinha, ó. Toda a garagem. Muito bom. Inclusive aqui, ó. Colocou a lona, né? Porque eles rebocaram ontem e ontem armou chuva. Aí colocou essa lona aí, ó. Pra não desmanchar, mas já secou, né? Foi ontem. Gente, mas tá bom demais. Tá maravilhoso isso aqui, olha. Que casa, né, gente? Que parede maravilhosa de garagem, ó. Aí o Edivan vai finalizar. Tá bagunçadinho assim, ó, porque nem adiantou eu mexer, porque ele ainda vai arrumar algumas coisas, então não adiantou eu lavar aqui fora por enquanto, né? Vocês sabem que bagunça e arruma. Aí ontem à noite a gente, pra aproveitar o cimento, a gente tampou aquela coluna lá que tá com a tábua, ó, né? E tem mais outra coluna ali também que vocês viram filmando aí, que a gente colocou também ali. E finalizou aqui, ó, onde vai ser a bancada para pôr o armário em cima, né? Quando estiver fazendo, vocês vão entender. O armário vem aqui em cima, mas ainda vai revertir aqui a parede. Agora é mesmo esperar nosso porcelanato chegar para a gente começar a instalar e fazer o requadramento aqui da janela, da porta, da janela ali, dessa porta e dessa, para o rapaz vir instalar as portas e janelas e o outro rapaz vir instalar a pedra da bancada ali. E o armário, depois que a gente colocar o piso todo, aí eu tenho que decidir a cor do armário para finalizar aqui, né? Mas antes tem que pôr o revestimento na parede. As outras paredes nós vamos pintar, né? Então tem que massar e pintar. Colocar o revestimento dessa parede e aí vai indo. Aí a cozinha ficando pronta, a gente vem, né? Deixa tudo certinho aqui pra cá. E lá dentro volta fazer o banheiro social. Que é esse daqui que a gente tinha começado e parou pra finalizar a cozinha. Tá escuro aqui, ó. Tá até com as baguncinhas de que ele tava fazendo encanamento. Mas como tá escuro, não dá pra... Aí, terminando a cozinha, fica um lugar melhor, né, pra gente, mais agradável. Optamos terminar a cozinha, porque eu gosto muito de estar na cozinha. Posso receber meus amigos, meus parentes, tranquilamente, né? E também libera logo aqui, leva tudo que tá aqui na sala lá pra cozinha, pra poder começar, depois do banheiro social, rebocar aqui a sala, o quarto de visita, que ainda falta, né? Mas tá indo, né, gente? Tá indo, graças a Deus, tá dando tudo certo. Depois eu volto aqui com vocês, agora eu vou comer um bolinho de milho com café. Oi, La Vida! Oi! Olha quem chegou, tomou banho, boa lanchou. Tarde. E já tá pondo a luva pra quê? Vamos ali ver o serviço que nós fizemos. Ó, vamos ver. O resultado. É o que? As colunas? Olha aqui, gente, ó, quem falou pra mim do pôr do sol na minha janela da cozinha. Olha aí que lindo. Tá vendo? Olha aí, eu nem pensei que ia ficar bom desse jeito. Fizemos à noite na chuva. E a massa não era massa de... própria, né? pra isso, mas a gente aproveitou. Mas a gente aproveitou. Lembra, gente, no último vídeo que eu falei que ficamos até de madrugada, o Edivan ficou até 3 da manhã fazendo aquela parede? E aí, no início também, pra não jogar fora, no início da noite, aí fez essa... coluna aqui e tem a outra, né, amor? Ficou feitinha, hein? É aqui do muro, gente, da área de serviço. É o meu café. Trabalhando e tomando café. Será que gosta de um café? É o martelo. Aqui o martelo. Aqui, ó. Nós fizemos à noite, na chuva. Esse corredor aqui é o que é daqui na janela da cozinha e vai lá pra garagem, ó. Né, amor? Tá ficando boa essa casa que você tá fazendo, né? Tá, né? Essa tá melhor do que a primeira, não tá? Gosto de bater assim, ó. Tá? Porque é a descola. Tábua de escola sem estragar o concreto. Olha como ele é, entendeu? Esperto.
Olha! Chega a tá verde, ó. Ficou top, hein? Tanto que o cimento ficou forte, amor. Ficou tá verdinho, bom, hein? Pronto, e agora essa paredes daqui até aqui não caem mais. Porque já tá amarrado. É, já tá travada com o pilar. Aí agora, das próximas massas... Que sobrar. É porque ele faz massa. Fala, amor. Posso travar essa aqui e o canto. É. Fica tudo travado. É porque ele faz massa pra rebocar, fazer as coisas, e às vezes termina o serviço e continua massa na betoneira. E ele fala, o que que eu vou fazer? Pra não jogar fora. É, pra não destruir, né, gente? Porque é dinheiro, é cimento. Quando você tira a tábua da viga, ele fica... É cimento, é areia, massa, né, amor? É. Aí pra não jogar fora, ele vai e acha lugar pra colocar. E dessa vez nós achamos de fazer essas tudo duas é colunas. É, tudo é dinheiro. Olha lá, gente, o sol. Que eu tô na porta da minha cozinha, ó. Tô aqui, ó, na porta da cozinha, ó. Que vai aqui, que aqui vai ser a área de serviço. Aí eu tô em pé aqui na porta da cozinha e o pôr do sol tá ali, ó. E aqui da janela da cozinha, o pôr do sol vem até aqui, ó. Mesmo com o muro, gente, vai dar pra ver um pouco assim pra cima, sabe? Mesmo quando terminar de colocar o muro, a gente ainda vai ter o sol entrando aqui na janela da cozinha. Caiu uma chuva agora rapidinho e já tá com sol. Muito bom, senhor Edivan. Tá ficando muito bom o serviço. Muito bem. Vocês viram ali como é que aproveita a massa? Bom, né? E eu falei que ia tomar banho. Tomei um banho mais cedo, mas eu ainda não tomei banho depois que eu fiz a faxina. Agora o Edmão vai fazer um varal lá na cozinha novamente pra eu estender. Eu tô com frio, por isso que eu tô com a mão assim. Pra eu estender roupa, gente, porque eu vou estender, que aí com o ventinho da noite e amanhã de manhã já seca. Porque eu fiquei sem varal o dia todo, que o Edmão arrancou meus varais dali e eu enrolada na faxina, peguei e não montei o varal. Mas agora ele chegou, já vai montar ali pra mim o varal. E eu vou estender as roupinhas lá, né? Pra já amanhecer sequinho. Fazer uma jantinha, porque 8 horas da noite eu tenho uma live pra participar do marketing digital, né? Porque a gente tá sempre participando, sempre aprendendo, sempre inovando pra continuar trabalhando, né? Aprender pra trabalhar. I can try if you let me with our lives. I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air that I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth. Gente, olha o prato que o Nicolas fez. Ele pegou a carne moída, aquela temperadinha com aveia e sal. Aí fritou, fez um ovo, colocou em cima, fez a salada, alface, tomate, arroz, feijão. Como é que é o nome, Nicolas, dessa comida? Milanesa. Não sei, você que tá falando que esse prato aqui chama milanesa. Carne moída, ovos. E esse aí é o quê? Molinho? Ketchup. Olha, vocês... Essa foi boa, viu, Nicolas? Milanesa. Você e seus dons culinários, hein, Nicolas? Muito bem. Quando a cozinha estiver pronta, você vai fazer um monte de receita pro canal, vai?
Saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna go with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Gone
I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. Oi, gente, tudo bem por aqui? Hoje é quarta-feira, vocês me desculpem, mas ultimamente os vlogs têm sido assim, gente, picados. Um dia um pedacinho, outro dia outro pedacinho, para não deixar vocês aí sem vídeo no canal, que eu sei que vocês gostam. Vocês me cobram bastante, de 3 vídeos pelo menos por semana. Gente, tô me esforçando, porque tá muito corrido, tô fazendo orçamento de muita coisa, eu saio, eu volto, é muitas coisas que eu tenho que organizar. Eu acabei de chegar, eu fui pro trabalho voluntário, voltei, busquei o Nicolas, a gente foi no supermercado, eu comprei umas coisinhas. Comprei algumas coisas aqui, eu achei que deu caro em vista das minhas compras no Atacadão. Vê se vocês vão concordar. Eu vou mostrar o que eu comprei e o quanto que deu e vocês vão me falar se saiu realmente caro ou barato. Olha, gente, coloquei aqui em cima da mesa, tá? As coisinhas, até peguei algumas carninhas, né? Que eu gosto de pegar carninha vermelha. Mas vamos lá. No supermercado, eu peguei esse pão. Fermento natural, gente, esse pão é delicioso. Esse pão tem um cheiro e ele é tão bom. Daí eu peguei esse e a bisnaguinha, tá vendo? Essas bisnaguinhas assim, ó. A gente gosta pra um lanchinho diferente, né? O polvilho doce para fazer tapioca. O Edivan até ensinou no canal. Quem não assistiu, gente, me fala aqui nos comentários que a gente mostra de novo como preparar o polvilho já no jeito de tapioca e deixar na geladeira, né? Aí você faz a tapioca na hora de comer. Que aí a gente grava o vídeo novamente explicando como é que faz. Pegamos torradinha, peito de peru. Essa torradinha é uma delícia, muito boa. E um biscoito desse daqui, Clube Social. Nicolas ama esse biscoitinho, é prático, pega a embalagenzinha e carrega, né? Um suco de uva. Esses 2 iogurtes aqui, eu e Nicolas já até tomamos, que nós estávamos com fome. Peguei esse Active de ameixa, eu amo, e o Nicolas pegou esse de morango. Um vidro de álcool. Um de óleo. Um achocolatado Nescau. Um paninho de prato todo branquinho. Uma caixa de Babalu. Nicolas ama chiclete, né? Tá nas férias, aí eu deixei ele pegar uma caixa. Ele também agora, a gente, tá apaixonado por paçoquinha, que ele não é muito de doce, mas essa paçoquinha aqui, ó. Ele amou, aí ele comprou. Ai, não tá abrindo? Mas é aquelas redondinhas, sabe? De amendoim. Ele também pegou esse suco Tang aqui, disse que vai fazer picolé com aquela forminha que eu comprei pra ele. 2 desses de guaraná e 2 de uva. Eu peguei um fermento para pão, ó, desse daqui. Um creme de leite que eu ainda tenho aqui em casa. Uma goiabada, né? Que eu amo goiabada e faz muitos meses que eu não compro. Essa batata aqui, esse salgadinho, essa batata. Gente, olha o que que aconteceu. Olha o que que acabou de acontecer na minha unha. Olha isso. Gente, eu tava olhando pra unha e falei, vou fazer minha unha hoje. Aí só porque eu falei isso, olha o que aconteceu. Deixa eu te mudar aqui, olha. Meu Deus, ó. É só eu falar que vou fazer a unha quebra na carne. Olha isso. Ah, não acredito. Tava tão bonitinha, gente, ó. Tava um tamanhozinho tão bom, aí vou e mexo aqui com a compra e quebra. Olha aqui, Nicolas. Nossa! Que ruim! Olha isso, gente! Dá oi. Oi, gente! Tudo bem? Vou pegar aqui um passatinho. Abre aí pro pessoal ver. Vem com outro embaixo. Acho que eu fui tentar abrir isso aqui e quebrei a unha. Que tristeza quebrar uma unha. Olha isso! Tem que tirar ali com a tesoura. Ó, gente, é dessa daqui, ó. Ó, redondinha, né, filho? Só que eu vou guardar, porque esse daqui, ó, comilão. Aí ele vai querer comer tudo de uma vez e não pode, a cara disso. Né? Abre e mostra pro pessoal. Cuidado, porque senão ela quebra todinha, né? Uhum. Olha aí como é, ó. Tem que ser devagar. É uma farofinha de paçoca, né? Que eles fazem um bolinho assim, ó. Pra quem não conhece, é de amendoim, é uma delícia. Bom, voltando aqui, compramos esse salgadinho aqui, essa batata. Laranja. Não, esse aqui foi em outro local. É, sucrilhos, chocolate. Um fardo desse aqui de papel higiênico.
Também comprei três potinhos desses, gente, para colocar ketchup, maionese e mostarda na geladeira, porque aquelas embalagens fica sujando a geladeira. Eu comprei três pratinhos desse, ó. Olha que lindo. Que aqui em casa tá sem pratinho de sobremesa, de lanche. E comprei essa costelinha de porco. Deu R$ 13,50, ó. Carne moída deu R$19,22. Aqui tem mais de 1 quilo. Aqui também tem 1 quilo. É, mussarela R$10,93 e presunto R$8,66. Que eu quero fazer uma lasanha hoje à noite. Então eu comprei. Vou fazer de carne moída com presunto e mussarela. Então, no mercado eu comprei isso daqui. Olha o valor que deu. Olha, gente, eu achei que deu caríssimo. R$253. Vamos ver aqui que tá ruim para focar. Ó, 253,71. Gente, mas a câmera tá ruim para focar. Não quer focar. Ó, 253,71, gente. Olha a notinha aqui. Eu achei que, tipo, não tem nada aqui para ter esse valor. Sendo que essas frutas aqui foi em outro local. Um abacaxi, um mamão, dois abacates, um pouco de limão e laranja. E olha o valor que deu. R$32,84, gente. Meu Deus, mas não quer focar, não. R$32,84. Então, gente, aqui, ó. Deu R$ 290 só isso aqui. Eu achei super caro. Gente, sério, eu fiquei muito assustada. Eu achei muito caro. Por quê? Lá no Atacadão, eu compro 500, R$ 600 do grosso e dá muito, muito, muita coisa. Quando eu saio pegando um monte de besteira, dá R$ 900, igual a última vez, né? Mas, gente, é sério, eu achei muito caro. Eu vou até conferir essa nota, porque, tipo, sério mesmo, 253, quase R$ 260. Não tem nada aqui, gente, nada. Enfim, né? É o mundo que vivemos. Graças a Jeová Deus, temos nosso alimento. Isso aqui é só uma reposição. Eu faço compra depois do dia 20, todo mês, né? Porque a gente recebe um valor lá que o Edvan recebe na empresa, que ajuda bastante, e eu completo lá no supermercado, no Atacadão. Por isso que eu compro no Atacadão, porque eu tenho muito desconto. Realmente eu achei que isso aqui saiu muito, muito caro. Mas, porém, entretanto, todavia, temos, né, como comprar. Fico pensando, quem não tem, meu Deus, quem não tem condições? Que mundo vivemos? É muito triste, né? Mas vamos agradecer. Espero nunca faltar no meu lado e no seu lar também. E ontem eu comprei também banana. Ontem eu peguei ela de promoção. Acho que eu paguei R$ 13 aqui, ó. Nessa penca, tá bom? E é isso, gente. Então agora eu vou guardar isso aqui. Agora eu vou guardar essas comprinhas. Vou finalizar o vídeo com vocês porque eu quero editar e liberar ainda hoje, em tempo real. Hoje é quarta-feira. Confesso que eu nem sei como é que tá aqui a gravação desse vídeo. Fui gravando alguns dias, né, pra vocês. E eu gosto mais de gravar um dia todo, quando o Edvan tá em casa, que tá mexendo na obra, eu faço alguma receita. Mas ultimamente eu tô gravando os pedacinhos assim, gente, porque realmente tá corrido, tá? Mas em breve vamos ter nossa cozinha pronta e vamos ter um local para fazer muitas e muitas receitas. Vai ser muito legal ter uma cozinha prontinha para fazer várias receitas com vocês, tá bom? Então é isso, um beijo no coração. Se gostou desse vídeo, não esquece de deixar aqui seu gostei, que é o like, se inscrever no nosso canal, tá bom? Deixa um comentário aí bem legal. Um beijo no coração, fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!